Thank <laughs> you. Essa eliminação para o Juventude, ela serve para o torcedor colorado também fazer uma reflexão. Nós estamos endeusando e colocando em pedestal jogadores que recém estão chegando, não tem história no Inter e já chegam como os bambambãs. O torcedor colorado com a melhor da intenção, os torcedores com as melhores intenções em fazer uma baita recepção, em, em, em tratar os jogadores bem, para que eles possam também ser vitoriosos e dar títulos para o nosso Colorado. Esse torcedor talvez esteja exagerando e uma, numa espécie de, de desespero de tentar fazer de tudo para que esses jogadores tragam um título para o Inter. E não está acontecendo. Talvez isso até prejudique o ego dos caras. Porque o Fernandão, para ser ídolo no Inter, nosso querido e eterno Fernandão, ele teve que conquistar o torcedor. É, claro que o Fernandão foi Um jogador iluminado, né? Ele, ele chega e faz o gol mil logo de cara, mas jogador decisivo. Jogador decisivo. Jogador histórico. Jogador que mora no coração do torcedor colorado para a eternidade. E vai ficar para a eternidade na história do clube. É... O Inter deveria fazer, o torcedor colorado deveria fazer uma recepção assim para Adriano Gabiru no aeroporto. Nós temos que valorizar quem realmente merece ser valorizado. E agora tudo é desconfiança. Esses caras vão ter que trabalhar, vão ter que mostrar se merecem o respeito, a confiança do torcedor colorado. Não vamos entregar de bandeja, amigos colorados, o nosso respeito, a nossa consideração por quem não ganhou nada ainda. O Ener Valência, ele teve. A status né, no internacional sem precisar fazer nada. Olha só como a gente anda carente de títulos, carente de jogadores que possam se tornar ídolos. Então vamos dar moral. Vamos. É, esses caras não merecem ainda o nosso respeito. Nem o Rafael Borré vai ter que mostrar, vai ter que ganhar título, porque senão será. É, mais um time de, de, de derrotados. O que muda agora são os grandes salários. O que muda desse Inter, do Rodrigo Dourado, do Cuesta, do Patrick, né? essa geração que ficou marcada do Edenilson como os derrotados, os sem sangue. O que muda é que agora nós temos talvez jogadores sem sangue, jogadores é, blazer, mas com altíssimos salários. Vamos valorizar mais o nosso esporte clube internacional e não dar o nosso respeito logo de cara, não dar o nosso carinho logo de cara. Vamos com calma, vamos primeiro ver o que vai acontecer dentro de campo para depois exaltar jogador. Não vamos exaltar mais jogador em aeroporto que aqui ainda não tem história. O Valencia tem história lá no time da Turquia, o Borré tem história. No River Plate, o Alário tem história no River Plate, o Barré tem história lá fora. Aqui no Inter eles vão ter que começar do zero. Aqui eles vão ter que mostrar que merecem o respeito do torcedor Colorado. Essa eliminação serve também. Serviu e muito para que nós, Colorados, é, pudéssemos ver que os jogadores que estão chegando eles precisam ganhar o nosso respeito. Não vamos dar de graça aquilo que eles têm que suar e muito a camiseta para conquistar. O torcedor colorado anda muito sofrido, o torcedor colorado anda esquecido. Ele abraça o jogador, ele faz de tudo, mas não está sendo correspondido. Então vamos baixar a bolinha desses jogadores aí. Vamos baixar a moral deles, vamos fazer com que eles mereçam o nosso respeito. Deixe seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Toda vez que houver um vídeo novo aqui, você será avisado. E um forte abraço!